Olá, voltamos a falar sobre a viagem da presidenta Dilma Rousseff à Nova Delhi, onde participa da quarta cúpula dos BRICS, que reúne os líderes de cinco das principais economias emergentes do mundo: Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. Este ano, o encontro terá como principal pauta a análise da crise mundial e seu impacto no comércio. Em entrevista no Itamaraty, a embaixadora Maria de Leusa Fontenelle Reis falou da importância do grupo no cenário econômico mundial. O BRICS é um mecanismo bastante recente, está realizando agora apenas a sua quarta cúpula, mas caminha muito rapidamente em direção à sua consolidação nas duas vertentes de atuação, tanto na de coordenação em fóruns multilaterais sobre temas da agenda global do nosso comum interesse, quanto na construção de uma agenda própria dos BRICS. Em 2012, os BRICS deverão responder por 56% do crescimento da economia mundial. E, segundo essas mesmas estimativas, o G7 responderá por apenas 9% do crescimento. Sobre a proposta de criação de um banco de desenvolvimento dos BRICS, a embaixadora Maria de Leusa lembrou que é apenas uma ideia, ainda em gestação. Quanto ao Banco de Desenvolvimento do BRICS, a ideia é ainda muito embrionária. Desta cúpula deverá resultar apenas o anúncio da intenção de estudar a possibilidade de constituição desse banco e deverá ser também recomendada a constituição de um grupo técnico para debater justamente sobre os detalhes de constituição, objetivos mais específicos, embora o objetivo mais amplo desse banco seria, digamos, promover projetos de desenvolvimento sustentável e aí também incluídos projetos de infraestrutura em países do BRICS e em outros países em desenvolvimento, não há ainda uma discussão mais detalhada sobre quais seriam as áreas que deveriam ser priorizadas. Bom, e antes de mais nada, o que é mais importante quando você constitui um banco é o capital, né? E essa não é uma discussão muito fácil, de modo que é uma ideia ainda muito, muito embrionária. O governo brasileiro também quer aproveitar a visita à Índia para ampliar o comércio entre os dois países. Veja na matéria especial da repórter Carla Vatier. Também acompanha a presidenta Dilma Rousseff nesta viagem à Índia um grupo de 60 empresários. Eles vão participar de um fórum específico na próxima sexta-feira. O governo brasileiro quer aumentar o comércio com a Índia. No ano passado, os negócios entre os dois países somaram pouco mais de 9 bilhões de dólares. E a meta é chegar a 15 bilhões até 2015. O presidente da Câmara de Comércio Brasil-Índia, que já chegou a Nova Delhi para a reunião de sexta, acredita que ainda há muito espaço para o Brasil ocupar. Roberto Paranhos, do Rio Branco, considera a Índia estratégica porque pode ser a porta de entrada de serviços e produtos brasileiros para outros países da região, como Indonésia, Singapura, Malásia e Emirados Árabes. Você vai encontrar a cadeia produtiva como uma enorme oportunidade. Agora mesmo nós estamos há alguns anos, já 3, 4 anos, trabalhando na cadeia de produtos para câmaras frigoríficas, coisas do setor de logística, inclusive distribuição, que é outra coisa necessária para a Índia. A Índia acaba de fazer uma redução, incentivos fiscais para indústrias que venham, empresas que venham para este setor. É tal a necessidade, dizem eles, que talvez 40% do alimento não chega à boca de uma população de 1,2 milhão. Então as oportunidades em tudo que você mexer ainda são muito grandes. Eu acho que justamente essa relação, como missões como estamos realizando agora, é que possibilitam você então entender mais, enxergar mais as oportunidades e aproximar mais as empresas e os governos. O presidente da Câmara de Comércio Brasil-Índia também detalhou como serão as atividades do Fórum Empresarial. Nós vamos ter, então, um grupo grande de empresários indianos, como também um grupo representativo do Brasil, com a presença de ministros que vão abrir o evento, que sempre seria e será o ministro da Indústria e Comércio do Brasil, Fernando Pimentel, o ministro Anand Sharma da Índia, a presença de outros ministros, provavelmente, que estarão acompanhando a presidente Dilma, que estarão o da Ciência e Tecnologia, claro que o ministro das Relações Exteriores, e
consta que o Mercadante também estará presente e, mais importante, a presidente Dilma estará presente. Na manhã temos um seminário, os ministros abrindo, empresários dos dois países falando, empresários representativos, alguns brasileiros que já têm negócio na Índia falando da sua experiência, indianos que já também têm negócio no Brasil e também falando das suas oportunidades. A presidenta almoça com os empresários, conversa com os indianos e vamos ter, a partir já do almoço e à tarde, o networking, que seria então a troca de desejos de oportunidades para concretizar, desenvolver negócios. Lembrando então que podemos voltar a qualquer momento com outras informações sobre a viagem da presidenta Dilma Rousseff à Nova Delhi, na Índia. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.